Motherfuckers, come on, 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 motherfuckers, come on. I got seven Mac 11s, about 8, 38s, 9, 10 Mac 10s, the shit's never end. You can't touch my riches, even if you had MC Hammer and them 357 bitches. Biggie Smalls, the millionaire, the mansion, the yacht, the two weed spots, the two hot blocks. That's how I got the weed spot. I shot bread in the head, took the bread in the lamb. Bem, recentemente o canal alcançou a meta de 1000 inscritos e caramba, isso é realmente um sonho pra mim desde sempre. É, sei que minha voz não expressa muito isso, mas acreditem, isso é um sonho pra mim desde, sei lá, 5, 6 anos atrás. Enfim, já que o primeiro vídeo nesse estilo de vídeo que eu faço hoje no canal foi um vídeo sobre a temporada 2, hoje, nesse especial de 1000 inscritos, eu vou fazer um vídeo sobre a temporada 2, de novo. E depois eu vou fazer isso, porque esse outro vídeo é muito ruim, não assistam. Enfim, vamos pro vídeo. A temporada 2. Bem, eu já falei várias vezes no canal que ela é minha favorita. Sendo que já tem uns 3 vídeos dessa temporada 2 e com esse 4. E bem, vamos lá. A temporada 2 é uma temporada meio que uma continuação bem direta da temporada 1, onde a gente viu o que aconteceu na temporada 1 e a gente queria mais na temporada 2, e foi o que aconteceu. Basicamente, no começo da temporada 2, você já conhece todos os personagens, já está acostumado com eles, é como se fosse um bônus da temporada 1, onde você vê mais histórias que não necessariamente deveriam estar na temporada 1, mas sim são histórias boas para, sei lá, ser um extra, digamos assim. A temporada 2 foi feita em um intervalo de um ano, e nesses um ano, Thugs foi feito, o que ajudou bastante, já que Dade Meaton era o produtor técnico de Tom e seus amigos, e com ele fazendo Thugs, ele aprendeu muito mais de cenários de água, rios, isso ajudou muito na temporada 2, 3 e em diante. Além de que todo o time da temporada 1 se reuniu de novo na temporada 2, até o próprio narrador, o Ringo Starr. Mas na época, tinha um problema. No caso, que todos os episódios de Thomas tinham que ser baseados em algum livro. E naquela época, não tinha livro suficiente para adaptar para a temporada 2. Ou seja, o Christopher Yaldry, que era quem já escrevia os livros na época, teve que fazer mais alguns livros. Além de que eles tiveram que também se basear em algumas histórias de magazine ou revistas. Tipo Thomas and Trevor, que não é da Hellway Series. E continuando falando sobre os episódios da temporada 2, acabou que alguns episódios foram cancelados, como o famoso The Missing Cult, ou até mesmo Gordon's Foreign. Basicamente, esses episódios foram cancelados, ou porque eles não podiam fazer na época, porque eles teriam que fazer muitos cenários e um novo trem inteiro, no caso do Gordon's Foreign. E no caso do Missing Cult foi porque decidiram não botar ele na lista de episódios porque seria complicado demais para as crianças entenderem. O que até acho que faz sentido, considerando que toda a história do Missing Cult vai nesse negócio dos números dos Donald e Douglas. Isso confundiria bastante as crianças, considerando que seria a primeira aparição deles. E o The Missing Cult é o único episódio cancelado da temporada 2 que a gente sabe que existe. Já que existem cenas que provavelmente da temporada 2 que foram retiradas do Missing Cult, e também as imagens de promocional, já que Steam e algum episódio de Thomas tem imagens promocionais para meio que dar uma divulgação para o episódio. E do Missing Cult também existia, eles retiraram antes de fazer o episódio. E basicamente esse episódio existe nos confins da galeria da Mattel, só que não tá editado com narrador e nem nada. Só tá basicamente imagens soltas. E provavelmente a gente nunca vai ver. Mas é uma pena isso. E se você se interessou sobre esse assunto, eu fiz um vídeo inteiro só falando sobre esse episódio. E vou deixar na descrição. Bem, agora que já falamos o necessário, vamos pros episódios. Confusão em dose dupla. Bem, esse episódio é o primeiro episódio, e realmente não tem nada muito de especial nele, além dele ser o primeiro episódio. Então, como ele é o primeiro episódio da temporada, é melhor falar dele. Basicamente, ele começa um novo conflito, assim, digamos assim,
No caso do Thomas, Percy e Toby, é daí que começa a amizade desses três trens. Já que se lembra que na temporada 1, o Percy e o Toby quase não têm aparições. Considerando que o Percy só tem dois episódios relevantes e o Toby só tem dois ou três no segundo episódio de Natal. Basicamente, o Thomas fica se vangloriando por causa da sua pintura azul. E isso é algo que vai começar a acontecer bastante na temporada 1. Já que nessa temporada é a continuação do Thomas na sua linha. E basicamente ele fica muito orgulhoso e muito arrogante por causa disso. E ao longo das temporadas você vai ver que ele vai começando a evoluir. Principalmente na temporada 5, onde ele não é mais desse jeito e é um trem muito mais experiente. Basicamente depois disso, Thomas acaba tendo um acidente com carvão. E acaba que sua pintura fica completamente suja de carvão. E bem, acaba que ele tem que ficar sendo consertado e limpado enquanto o Toby levava ele em Clarabel. E isso fez o Thomas ficar muito bravo. E o Percy ficou sendo culpado pelo Thomas. E o Percy também ficou muito puto por causa disso. Dando a ênfase que o Toby só estava observando toda essa briga dos amigos. Sim, Toby é um agente do caos. Depois disso, o Percy acaba se descuidando de um acidente com para-choques. E depois disso, Thomas e Percy se resolvem no galpão. E é basicamente isso, um episódio bem chatinho. Tanto é que alguns acham que ele foi substituído pelo Missing Coach. No caso, fizeram Missing Coach e a ideia não era ter esse episódio. Mas algumas outras teorias indicam que também foi o episódio Better Later Than Never. Um novo amigo. Bem, esse episódio é um episódio que realmente não tem nada demais, nem muito de especial. Mas pra mim esse episódio é bem especial. Considerando que eu vi esse episódio no meu DVD de Thomas. E eu sempre gostei muito desse episódio. Meio que a trilha sonora desse episódio é tudo muito bom pra mim. E é muito nostálgico. Basicamente a música do Trevor é legal. E bem, basicamente pra quem não se lembra da história do episódio, o Edward acha o Trevor dizendo que daqui a pouco ele ia morrer, basicamente isso. E ele fica muito bravo porque um trem novo daquele jeito não poderia morrer, já que a única coisa que ele tava de ruim era sua pintura que tava enferrujada. Então, ele e seu maquinista vão procurar alguém que poderia ter um trem de tração em sua casa, até que eles acham o reverendo. O reverendo então negocia com o maquinista do Trevor, o Jim Cole, e acaba que o Trevor é renovado e acaba vivendo no pomar do reverendo. E é basicamente esse episódio. Mas eu não sei, acho que a vibe desse episódio e o Trevor é uma coisa boa pra mim, porque, sei lá, é nostálgico. A única coisa estranha desse episódio é que o Trevor fica falando que... Ah, como eu gosto de crianças! Trevor? E pra você que já ficou confuso, não vai ser um review de todos os episódios da temporada 2, e sim de alguns específicos, já que seria um vídeo enorme se eu ficasse fazendo review de 26 episódios. O Convencido. E uma explicação, esse episódio não se chama Ferro Velho, e sim O Convencido. E bem, continuamos. Bem, esse episódio é realmente um dos melhores da temporada 2. Esse episódio mostra uma evolução do Edward e também como o James é um cuzão. Basicamente, o James fica dizendo que o Edward é um lixo, que ele é melhor do que o Edward. E digamos que isso tem um resquício de verdade. Thomas e Percy então ficam bem putos. E basicamente depois, no próximo dia, algumas crianças estão mexendo no controle do James. E acaba que ele fica andando sozinho aí, correndo. E não consegue parar, porque bem, ele tava sem maquinista e sem condutor. E acabou que então, ele gerando e falou que o motivo é que podia ir pro resgate. Mesmo que Gordon e Remy não estavam fazendo nada. Com muito esforço, Edward consegue alcançar James. E um inspetor que estava dentro da cabine de Edward joga uma corda no para-choque de James. E com o tempo, eles conseguem parar. James então se desculpa com Edward. E os dois se resolvem. Sousa Panhead então parabeniza Edward. E diz que ele vai receber uma nova pintura. Enquanto James vai receber novos breaks. Uma coisa que eu gosto desse episódio é que esse episódio é um dos arcos do Edward da temporada 2. E o que eu quero dizer com isso? Basicamente, um dos episódios da temporada 2 de um personagem específico. No caso, um dos que mais tem episódios é o Edward. Percy, Thomas, enfim. Eu vou começar a falar disso depois.
Pace in the Signal. Bem, esse episódio é o episódio que começa o arco do Pace na temporada 2. Voltando pra temporada 1, a gente viu que o Pace não tem muito episódio lá muito relevante. Só os dois episódios que ele aparece. E basicamente ficou por isso na temporada 1. Na temporada 2 vieram complementar isso, considerando que o Pace tem muito episódio nessa temporada, muito mesmo. Basicamente, Pace in the Signal é basicamente o Pace numa locomotiva orgulhosa. Basicamente, ele fica fazendo brincadeiras com os trens grandes e irritando todo mundo. Tipo, da vez que ele disse que era pro James ficar na garagem que o seu Superhat iria visitar ele. Só que o seu Superhat tava de viagem, então o James ficou lá pelo tempão e os trens tiveram que fazer o trabalho dele, empatando a ferrovia inteira e fazendo uma maior confusão. E quando o Superhat voltou, ele reclamou com James e Pace. Continuando, Pace estava falando que ele sabia tudo sobre sinais para Gordon e James. Gordon então viu uma oportunidade e disse para James não falar nada. E disse sobre um tal de back signals, o que eu não conseguiria traduzir, já que acho que sinais para trás ficaria meio estranho. Mas basicamente, o Pace disse que sabe sobre esses sinais aí, mesmo que eles não existam, já que ele é orgulhoso e meio que fica inventando coisa para dizer que é uma locomotiva boa. E continuando, uma vez que o Pace tá num sinal, ele acaba vendo que o sinal foi para baixo em vez de para cima. Então ele acha que esse é um dos tais de back signals. Então, pelo nome, ele acha que ele tem que voltar para trás. E acabou que foi isso que ele fez. Ele voltou para trás e Gordon viu bem na hora que ele fez isso. Depois disso, no galpão, Gordon e James ficaram zoando com a cara dele. A lição de Pace. Bem, basicamente esse episódio é locomotivas continuando falando mal do Pace porque ele é uma locomotiva pequena e ninguém gosta dele. E basicamente o Pace fica falando que a nova locomotiva ia ajudar ele. Mas as locomotivas só ficam dizendo que se ele trabalhasse mais e se esforçasse menos... Quer dizer, como assim se esforçar menos? Esqueçam isso que eu disse. Mas basicamente eles ficam dizendo que o Pace é inútil, basicamente. Até que o Superhat disse que a nova locomotiva ia chegar pra ajudar ele. E no que no próximo dia aconteceu. E no caso da locomotiva era o Duke. Que no caso o seu nome era Montague, mas decidiram botar Duke já que é o apelido dele. E sinceramente é bem melhor do que Montague. E aí é só o começo de um dos melhores personagens dessa série. Basicamente, Pace e Duke começam a trabalhar juntos. Só que as locomotivas grandes também ficam fazendo coisas com Duke, tipo jogar um monte de vapor na cara do coitado. Sua nobreza excelentíssima! Ela foi fumada. E basicamente o Duke dá uma ideia pro Pace. E no fim do dia, quando as locomotivas estavam andando pro galpão, Duke e Pace estavam no meio da plataforma giratória, empatando eles de entrar. E basicamente os trens com puto começam uma discussão e seu Superhat vai ver essa confusão. Basicamente então ele manda o Pace e o Duke para de fazer aquilo porque isso não pode acontecer. E os trens grandes para pararem de mandar no Duke e no Pace, já que é ele que é o controlador da ferrovia e não eles. Depois disso, as locomotivas grandes ficaram tristes e solitárias e o Duke começou a fazer o trabalho dele em paz. A lição de Pace. Ênfase. Eu não sei por que raios anos desse episódio é esse. Continuando, esse episódio foca na construção do novo posto que está tendo. E basicamente, Thomas e Pace estão lá trabalhando quando eles veem uns helicópteros e aviões passando. Um deles é o Herald. E mais tarde, Pace e Herald se encontram. Basicamente, o Herald fica falando que odeia trens e que helicópteros são mais úteis. E o Pace fica muito puto por causa disso. Então, ele reclama com o Toby e o Toby, sinceramente, faz nada. Porque, digamos, Toby é um agente do caos, ele só gosta de ver tudo queimar. E, basicamente, o Pace, depois de ver o Herald passando por cima dele, ele começa a correr mais rápido do que o Herald. E assim começa a melhor trilha sonora de Thomas inteiro e também um dos melhores episódios. Herald, o helicóptero disse ao Percy sem pudor: sua ferrovia ultrapassada e você é um horror.
Mas Percy e seus vagões foram correndo sem parar e venceram o helicóptero, conseguiram lá chegar. E para finalizar o arco do Percy, falamos sobre Percy Takes a Plunge, que é basicamente quando o Percy está se vangloriando para Dewey Bank, no caso na história original, eram só algumas locomotivas aleatórias, dizendo da vez onde ele ficou com algumas das suas rodas, mas mesmo assim continuou indo para frente com determinação, coisa que só aconteceu na temporada 3, o que foi meio que estranho ver isso, já que tipo, a gente nunca viu isso acontecer. Enfim, esses erros aí, o Rime aparece e ele diz que as locomotivas são bestas e que o Percy também é. E basicamente o Percy vê uma placa de perigo em um lugar, e o Thomas diz que uma vez ele viu uma placa dessas e caiu numa mina, só que o Percy fala, tipo, não tem mina aí, então por que tem uma placa? É meio que acho que eles são burros, porque tipo, não dá pra ver que tem um mar ali, tipo, tá literalmente na frente deles. Enfim, né, o Percy é burro. Basicamente, então, ele faz um acordo com os vagões para empurrar ele. Só que, bem, você não pode confiar em vagões. E os vagões fizeram ele cair na água. E o Remy depois zombou da cara dele. Bem, um episódio do Percy sendo Percy, completamente Percy sendo perciável. E bem, se você estava esperando isso pelo vídeo inteiro, chegou a hora. A trilogia de Diesel e Duke. Bem, Duke é um trem Great Western, muito legal, ele é o pato verde. E o Diesel é um Diesel muito legal. Só que não, ele é um traíra, ele diz que os trens a diesel são muito legais e os trens a vapor são muito merda. E Duke fica bravo, então ele faz o Diesel sofrer um acidente e quebra os vagões inteiros. E tem a clássica canção do Pop Goes the Diesel, que eu vou botar aí porque é incrível. Tem carro esperando aqui, mova com cuidado, mostre só como é partir, tem mais um quebrado. Dentro e fora ele desfila, com a poeira ele espirra, lá se vai o carro errado, tem mais um quebrado. Então o Diesel fica bravo e quer se vingar do Duck, inventando mentiras sobre o Duck para os vagões. E os vagões contam suas mentiras para os trens, e os trens ficam muito bravos com o Duck. Basicamente ele chamou de salsicha galopante, resmungou Gordon. Ferro velho vermelho de ferrugem, sibilou James. E eu sou velho quadrado de rodas, fumegou Henry. E basicamente, para não dar mais confusão, o Sr. Panhead manda o Duke embora para a linha do Eddard. Acaba que eles trabalham juntos, só que no final os vagões rompem o engate do Eddard e começam a descer a ladeira atrás do Duke. O Duke consegue fugir por um tempo até que os vagões se engatam a ele. Ele começa a empurrar os vagões e os vagões empurram ele. Até que não dá mais porque estão numa estação. Ou seja, ou é parar, coisa que eles não conseguem fazer, ou é bater no James. Ou seja, a única opção é bater nos vagões do James e matar todo mundo. Mas acaba que o James sai bem na hora e acaba que tem um desvio para uma barbearia. E o Duke acaba batendo e destruindo tudo. E o barbeiro fica bravo. Aí o Stupan Hatch dizer que o Duke foi um herói e salvou todo mundo. Só que isso não muda o fato que ele destruiu a barbearia e quase matou os clientes. Eu sei que você estava esperando por isto. E eu também. E finalmente vamos falar sobre Donald e Douglas, os irmãos escoceses da Escócia, muito legais, que tem o número 10 e 9. Você não sabe quem é o 10 nem o 9, mas você gosta deles. Incrível. Basicamente, Donald e Douglas são irmãos escoceses que chegaram na ilha de Sodo, quando a ilha estava com muito trabalho. E acaba que eles acabam causando confusão, tipo, acaba quebrando uma sinaleira e depois acaba quebrando um carro freio. E acho que esse carro freio não sobreviveu, acho que ele certamente morreu, já até que ele foi despedaçado. Mas você pode considerar que ele foi substituído de outra carcaça, digamos assim, já que ele aparece em outro episódio depois. Depois disso, Sr. Panhead ameaça os James a remover um deles da ilha, só que ele não sabe quem ele atirar.
E os gêmeos ficam tristes, já que quem fosse embora ia acabar virando ferro velho quando voltasse para o seu país de origem. Os gêmeos então ficam se perguntando como acabar com essa situação. E acaba que Percy vai falar com Edward, o trem sábio que sabe de tudo, entre aspas. Ele deu a ideia de fazer uma revisitação. Só que os gêmeos não queriam fazer uma refinação, então falaram para o Percy fazer. E o Percy acabou falando lá com César Panhet, e César Panhet disse: tá bom. E acabou que tudo foi terminado pelo Percy fazendo sua ferrificação. E os gêmeos poderiam ficar na Ilha de Sodor muito felizes e fazendo altas trapalhadas. Ok, tá aí um episódio que eu gosto muito: A Visita de Thomas. Ou A Vista de Thomas, ou A Visita Inesperada. Ninguém sabe realmente qual é o nome desse episódio. Mas basicamente esse episódio eu acho que é um dos clássicos, considerando que ele passava bastante, acho, na Discovery. Eu acho, não sei, nunca peguei essa época. Mas eu sei que ele tinha nos DVDs de Thomas e acaba virando um clássico. Tanto pra mim quanto pra várias pessoas. Basicamente é quando o Thomas fica convencido de que pode sair andando sozinho sem maquinista e foguista e acaba batendo em uma casa. E que eu não sei porque tem uma casa tipo no final da linha de um galpão de trens, considerando que o único desvio é onde um dos trens ficam, acho que o Toby. Ou seja, é impossível de entrar e de sair dali. Como eles entraram, eu não sei. Só o Toby pode entrar. E apesar de que eu gosto muito e que tem uma boa trama, e que depois já impacta em algumas coisas na série. Tipo que no Irreversíveis não só muda que a Daisy vai aparecer, e sim que os para-choques do Thomas mudam, já que meio que ele se destruiu inteiro, já dá pra ver pelo acidente do episódio, né? Bem, já que eu acabei de falar da Daisy, vamos continuar por um episódio que segue esse mesmo nome. Bem, episódio é uma continuação direta do episódio que eu acabei de falar, onde o Thomas sofre um acidente e é mandado pro conserto. E no caso, o Diesel que mandaria para substituir o Thomas não era o Diesel, e sim a Daisy. Sim, todo mundo na primeira vez acha que é o Diesel, mas acaba que não é, é a Daisy. Só que os três não gostam nada da Daisy, porque ela é fresca. Tipo, se recusar a puxar um vagão, ou até esnobar da garagem dos trens. Tipo, ela institua a Inia Clarabel em Rieta, tipo, na frente dela. Tipo, tá bom, né? Elas estão literalmente do seu lado, mas tá. Só um adendo, a continuação desse episódio deveria ter sido o Touro, que acabou sendo substituído para a temporada 4. E uma coisa que você pode reparar é que na temporada 3 e 4 tem vários episódios que não conseguiram entrar na temporada 1 e 2, já que, bem, só tinha 26 episódios cada temporada e não tinha espaço para todos os episódios que tinham na Highway Series. Tá, mas como estamos falando da Classic Series, vamos continuar Percy Predicamente. Basicamente, nesse episódio, Percy está fazendo muito trabalho, já que a Daisy se recusa a fazer o seu trabalho, e o Toby também não consegue fazer metade do trabalho dele, porque, bem, o Toby é literalmente madeira e roda. Só que o Percy bateu tanto nos vagões que os vagões ficaram muito bravos, e acabou que eles começaram a empurrar o Percy, como sempre. E acabou que o Percy bateu em um vagão que estava no meio da linha. Porque ele tava no meio da linha, não faço ideia. Mas ele tava. E acaba que ele entra dentro do vagão e... sei lá, não sei que raios aconteceu nessa cena. Só sei que esse acidente é baseado em um acidente real. O que é bem estranho, tipo, como raios aconteceu, não sei. E basicamente nesse final desse episódio, o Tom Hatch dá uma bronca no Percy por não prestar atenção nos vagões e a Daisy por não fazer seu trabalho. E basicamente o Thomas volta e todo mundo fica feliz, o Thomas conhece a Daisy e felicidades, yay, Branchline. Bem, agora vamos pro próximo episódio, que o episódio é Edward o Pacificador. E sim, o nome desse episódio não é O Diesel, mesmo que O Diesel faz mais sentido do que Edward o Pacificador, considerando que o Edward só aparece no final do episódio. Mas vamos falar logo desse episódio. Ok, nesse episódio é apresentado Bill e Ben pela primeira vez, onde, bem, Bill e Ben são Bill e Ben, eles são muito Bill e Ben, e eles fazem coisas de Bill e Ben. Só que um dia os jogos deles são roubados, e eles ficam muito putos porque, bem, os jogos deles foram roubados.
Então os maquinistas veem que tem marca de óleo diesel no trilho. Só que eles estão achando que é disenteria ou a dieselteria, como é o nome que eles falam no episódio realmente. E basicamente eles têm um plano, que é de tirar seus nomes e números e ficar fazendo o diesel se confundir, indo de um lado e pro outro. Já que o diesel não conhecia os dois, então eles não sabiam que os dois eram gêmeos. E basicamente isso continua até o Edas chegar e mandar os dois pararem com essa putaria. E basicamente o Edas diz que o Boco é muito legal e que ele é um trem a diesel tipo 2, um Metropolitan Vintage. Não sei porque eu decorei isso, mas eu decorei. E basicamente tudo se resolve. E uma coisa que dá pra ver nesse episódio é que tá chegando muito mais diesel em Sodom. Já que a primeira desses diesel dessa gama foi a Daisy e depois o Boco. Depois primeiro realmente o diesel, que foi o primeiro diesel de Sodom. E a partir da temporada 3 vai ter muito mais diesels. E realmente a evolução das locomotivas acontecendo na nossa cara e a gente quase nem percebe. E agora pro próximo episódio, Estrada Errada, que no caso é o nome errado. Cômico, né? Na real o nome desse episódio é Fora da Linha, o que faz muito sentido, até porque não é uma estrada que os trens passam sem trilhos. Por mais que temos a Estrada Mágica também seja errado e é conhecido assim. Enfim, ok, agora sem mais enrolação da minha parte, basicamente o episódio apresenta as duas linhas, a linha principal e a linha adjacente. Basicamente, os trens grandes não podem passar por essa linha adjacente, já que os trilhos não são fortes o bastante. E as locomotivas adjacentes não podem ir para a linha principal, pois obviamente os trens grandes estão puxando seus grandes vagões lá. Só que um dia, quando Gordon e Edward estavam na estação com seu trem noturno, o maquinista de Edward se confunde um chapéu grande e verde com a bandeira do condutor, dizendo que eles já podiam ir. E acaba que por isso Gordon sai da estação antes da hora, deixando todos os passageiros na mão, e só percebendo que fez uma coisa errada depois de um tempo. E até lá, Edward já estava atrasado. E acabou que porque o sinalizador não sabia da mudança, acabou que Edward foi para a linha principal. E Gordon acabou indo para a linha adjacente, onde ele ficou no desvio dormindo o resto da noite. E acabou que o dia acabou sendo perturbado por Bill e Ben, que acabaram abusando dele e dizendo que ele ia virar ferro velho jogando ele no mar. Eu não sei como ele ficou tão assustado, tipo, são dois locomotivas pequenas dizendo isso, enquanto ele é gigante. Enfim, o Boco chega lá e manda o Bill e Ben calar a boca, como sempre, porque o Boco é muito foda. E Gordon fica agradecido com o Boco, porque achou que ele salvou sua vida. Mesmo que o Boco só mandou o Bill e Ben parar de fazer palhaçada e nada demais. E por último, o esforço de Edward. Ou Contem Comigo, que no caso é o nome oficial. Basicamente o episódio começa com o Edward tendo dificuldade de pegar os seus vagões. E as locomotivas riem disso. O Silent Gordon, que diz que Edward deveria ir para o Ferro Velho de uma vez por todas. E que deveria desistir e descansar em paz logo. Basicamente diz que o Edward deveria morrer. Isso é meio pesado. Mas o Boco e o Duke defendem Edward, dizendo que ele é bem melhor do que todos os três. Coisa que eu duvido realmente que é, mas vamos dizer que isso é verdade. E nesse tempo, Edward consegue começar a empurrar e puxar os vagões. Isso é na estação. Basicamente, Bill e Ben fariam um turismo pela ilha de Sodo. E Edward era quem entregaria os passageiros para eles. Bem, o turismo pela ilha de Sodor foi bom e os passageiros gostaram. E Edward seria o encarregado de levar eles até a sua casa. Só que nesse caminho de Edward, uma grande tempestade começa. E acaba que a viagem acaba dificultando. Até que chega um ponto em que um estralo é ecoado pelo lugar inteiro. Os passageiros ficam com medo e assustados. Edward tinha quebrado a sua roda lateral. E basicamente, com ela quebrada, ficaria muito mais importante fazer essa viagem. Ainda mais considerando que na reversíveis não só isso quebra, mas também sua parte lateral. Eles acabam então removendo a braçagem de Edward, e agora ele está puxando que nem um trem antigo. E com essa determinação, puxando e empurrando os vagões, um vagão começa a se mover, que dá movimento a mais outro vagão,
que acaba movendo mais outro vagão, e logo Edward já está se movendo de novo. No fim, Edward chegou muito atrasado na estação, e certa panrete já estava perto de dar uma bronca em Edward, mas os passageiros, em vez de ficarem irritados, comemoraram e vibraram para Edward. Eles agradeceram ao maquinista, o foguista e certa panrete. E no fim, Edward voltou para o galpão, onde ficou muito orgulhoso. E os três grandes não falaram uma palavra. E todo dia, no mesmo dia do acidente, ele volta, cambaleando pelos trilhos, procurando a última alma viva. Essa é a lenda do trem fantasma que Percy estava contando a Thomas. E o Toby, obviamente, já que, bem, Toby sempre tem que estar lá. Basicamente, Thomas não acreditou nessa lenda, porque, segundo ele não acreditava em fantasmas. E esse episódio prova como o Thomas é muito orgulhoso na temporada 2. Tanto é que ele acaba sendo muito arrombado nos próximos episódios. Basicamente, Percy fica bravo com Thomas por não ter acreditado na história do fantasma do seu maquinista. Mas acabou que seu maquinista diz pra Percy que a história é inventada e que viu na televisão. E o Percy acaba ficando desapontado. Depois disso, Percy foi fazer seu trabalho. Só que acabou que o Terence, o trator, ficou com um carrinho de farinha preso nos trilhos. E acabou que o Percy bateu e ficou todo sujo de farinha. Seja lá o que foi isso. Percy então tem a ideia de dar um susto no Thomas fingindo ser um fantasma. E Toby concorda, já que, bem, o Toby é um agente do caos superior muito foda. E basicamente o Toby vai meter uns migué no Thomas e diz que o Percy sofreu um acidente. E a única coisa que o cuzão do Thomas consegue pensar é que ele vai se atrasar amanhã de manhã, porque ninguém arrumou os vagões dele. Só que aí o Percy chega no galpão e começa a falar aquela frase lá do mal que eu não me lembro qual é. Só sei que é muito legal. Aí basicamente o Percy acaba entrando e o Thomas sai correndo. E depois o Thomas de manhã diz pro Toby que ele foi lá dormir com no galpão dos vagão porque ele tava fazendo coisas. Só que aí o Thomas ouve um assopro de um apito, só que ele fica mais ocupado ainda. E acaba indo fazer um assunto pra ver um vagão sobre um trem. Inclusive essa piada traduzida em português não faz sentido nenhum, mas eu quis falar. E agora, já estamos num clima natalino, sabe? Um clima de neve, um clima tão gostoso pra ficar com a sua família, neve, pro boneco de neve, peru. Mesmo que esteja no outono e eu tô morrendo de calor, eu tô no Brasil e nunca nevou aqui. E basicamente o Thomas tá fazendo seus coisas, não sei o que Thomas faz. E basicamente ele pergunta pro Sr. Panhete se ele vai poder ver os coisas de Natal, que eu me esqueci o nome agora. O Sr. Panhete diz que veremos, o que significa um claro não. Só que nesse episódio não significou. Até aí tudo bem. O Sr. Panhete então manda o Thomas pegar a árvore de Natal, que seria mais especial, né, porque é a árvore de Natal. E todos sabemos que Natal não é nada sobre família, ficar unido e reunido. Tudo tem a ver com dinheiro, capitalismo, comer e árvore de Natal. Confia. Só que basicamente a neve estava muito alta e ele ficou preso. E os três começaram a ficar puto com o Thomas Turbo. Eu quase falei. Ok. Basicamente os três começam a ficar bravos porque o Thomas não voltou até agora. E eles começam a falar coisas de ofensa a ele. Só que aí o Sr. Panhete diz que provavelmente o Thomas ficou preso na neve. E os gêmeos Felipe e Augusto vão ter que buscar ele. E de para-choques unidos, Felipe e Augusto vão buscar Thomas Turbo. Ou Thomas Turbulências. E chega um ponto da viagem que os dois não conseguem mais ver nada. Até porque tá cheio de neve na frente deles. Aí o Felipe diz que ouviu alguma coisa e era a voz do Thomas. Só que o Augusto disse que não era. Só que depois os dois ouvem a voz do Thomas e resgatam ele.
Só que eles não ligam pro Thomas, e sim para a árvore de Natal, até porque capitalismo é capitalismo. E basicamente eles são obrigados a levar o Thomas embora porque o Thomas estava junto. E basicamente os três vão embora para, sei lá, um dia que eles deveriam ir. Sam Manhattan, então, devido ao esforço dos três no dia, decidiu que eles poderiam ver a apresentação de Natal lá muito foda. E basicamente foram todos os três para a estação. Foi o Thomas, foi o Edward, foi o Gordon, foi o James, foi o Boco, foi o Bill, foi o Ben, foi o Diesel. O que o Diesel tá fazendo aí? Ele não foi expulso tipo uns episódios atrás? Tá bom, eu relevo. E basicamente essa panela te dá um discurso que graças a Thomas e seus amigos, tudo tá salvo e a árvore de Natal tá muito legal. E a gente começa a aplaudir. E aí começam a festejar, até que todos começam a ouvir um barulho familiar no céu, um barulho de helicóptero. E vindo do céu, Harold pousa com Papai Noel. E basicamente todo mundo fica feliz porque é Natal. E o episódio acaba, como um ótimo episódio de Natal que ele é. E é isso. Basicamente, esse foi o vídeo. Eu quis dar um tom mais cômico no vídeo porque, sei lá, às vezes eu só pareço um robô falando nos vídeos. Aqui eu só falo de jeito sério e nunca falo mais nada. Tipo, nenhuma piadinha. Mas é isso. Obrigado por acompanhar até agora, já que isso foi uma grande jornada. Um ano e meio, praticamente. E é isso. Tô muito feliz por isso que, nossa, mil inscritos é uma coisa que eu sempre sonhei. E é isso. Meu nome é Boco e nos vemos nos próximos vídeos.